O torcedor que foi à Vila Belmiro deveria receber de volta pelo menos metade do dinheiro pago pelo ingresso. Os jogadores abusaram das faltas e dos passes errados. A bola, coitada, sofreu diante de tanta incompetência. Preste atenção, pois esse foi o único lance para os melhores momentos. Foi o primeiro tempo assim para se apagar, né? Quanto foi o ingresso? R$10. Então tá bom. Tá bom então. Tá bom? Tá bom. O direito do consumidor ou do torcedor foi um pouco mais respeitado no segundo tempo. Pelo menos da arquibancada pôde-se ouvir o famoso "uh". O time baiano esteve sempre mais perto da vitória, mas tropeçou nos próprios erros. No final, o placar de 0 a 0 foi como uma nota para os dois times. Acho que o empate foi de bom resultado, o que não foi bom foi a nossa apresentação. A gente tá ciente daquilo que a gente tem que produzir. Foi um jogo difícil, né? Mas fazer o que? A gente não conseguiu a vitória. Foi isso que acontece. No segundo tempo, nós saímos pro jogo e nós criamos bastante oportunidade.